Meus irmãos, quero convidar você que está em casa a continuar com a gente. Eu tenho uma palavra bem especial para dividir com você. E eu creio que ela vai impactar a tua vida. E hoje nós vamos lançar um movimento na igreja que vai começar terça-feira. E eu vou explicar ele daqui a alguns minutos. Eu me fiz uma pergunta essa semana, que foi uma pergunta que eu fiquei pensando sobre ela vários dias. A pergunta é a seguinte: nesse tempo de pandemia, de distanciamento social, onde as pessoas não se visitam, não se encontram, como a nossa casa pode abençoar outras pessoas? Como, o que nós podemos fazer em nossa casa que não vai contrariar nenhuma norma, que não vai deixar ninguém chateado, que não vai criar nenhum constrangimento, que não vai passar vírus para ninguém? O que nós podemos fazer em nossa casa? Bem, eu tenho uma resposta a essa pergunta. Nós podemos transformar a nossa casa numa casa de oração. E hoje eu vim aqui encorajar você a fazer da sua casa uma casa de oração referência no teu condomínio, na tua rua, onde você vive, que as pessoas saibam que na casa onde você mora, ali é uma casa de oração. E eu quero usar um texto para inspirar o teu coração, que está em Marcos capítulo 11, do verso 15 ao 17. Acompanhe comigo esse texto. Esse texto é uma palavra que Jesus cita de Isaías 56, na verdade, né? Jesus está replicando um texto de Isaías 56. Ele fala o seguinte, Marcos 11, do 15 ao 17: chegando a Jerusalém, Jesus entrou no templo e ali começou a expulsar os que estavam comprando e vendendo. Derrubou as mesas dos cambistas e as cadeiras dos que vendiam pombas e não permitia que ninguém carregasse mercadorias pelo templo. E os ensinava dizendo: não está escrito que a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos? Mas vocês fizeram dela um covil de ladrões. Essa frase, a frase principal desse texto é: a minha casa será chamada casa de oração para todos os povos. Para quem vive no Brasil, para quem vive em qualquer lugar do mundo. Essa palavra que Isaías proferiu em Isaías 56 é uma palavra para os povos, para as nações. Olha, o Deus de Israel será o Deus de todas as nações. E a minha casa, o meu templo, esse monte onde eu estou, será um lugar de oração. Meus irmãos, se tem uma coisa importante que você pode fazer nessa pandemia, não importa se você mora sozinho, mora com alguém, se você sai de casa ou não, você pode transformar sua casa numa casa de oração. E esse texto, ele nos diz o seguinte: que uma casa de oração só se torna uma casa de oração se ela tem pessoas de oração. Porque casas não oram sozinhas, né? Paredes não fazem oração, mas sim pessoas. Esse texto é um convite para fazer dos maridos, das esposas, dos pais, dos filhos, pessoas, homens e mulheres de oração, que vão orar na sua casa, que vão orar em outros lugares, enfim, mas vão transformar a sua casa numa casa de oração. Talvez a sua casa, nesse tempo de pandemia, ela virou uma casa de trabalho, ela é um escritório home office. Talvez a sua casa virou uma escola online, você dá aula para os seus filhos em casa. Talvez a tua casa virou um local de cuidados de pessoas que estão, enfim, com você. Mas você pode também torná-la uma casa de oração. E quando eu olho para a igreja de Atos, para os primeiros cristãos, né, a igreja cristã começa oficialmente com a ressurreição de Cristo, né, ali começou a igreja. E diz o texto ali em Atos capítulo 2, verso 42, que uma marca dos discípulos de Jesus, desde o início da história da igreja, é a seguinte: eles se dedicavam ao ensino dos apóstolos, à comunhão, o partir do pão e
as orações. Eles se dedicavam a estudar a Bíblia, mas também se dedicavam a orar. E aqui, meus irmãos, eu quero mostrar para você um ciclo. Nessa imagem que você está vendo aqui, ela diz que tem uma engrenagem espiritual que você pode usar na tua vida, que é oração, leitura bíblica, louvor e comunhão. Essas coisas se completam, elas estão interligadas. Sempre que você pensa em orar, você pode incluir junto leitura da Bíblia, pode incluir louvor, pode incluir comunhão com alguém, para você orar com alguém. Nós estamos aqui na igreja, por exemplo, a gente vê vários grupos, o Conecta, as mulheres, os homens, os casais, procurando criar um movimento de oração uns com os outros. Agora estão fazendo devocionais uns com os outros, lendo a Bíblia uns com os outros. Tudo isso é parte dessa engrenagem chamada oração, vida com Deus, disciplinas espirituais. E nós queremos que a nossa casa seja uma casa onde essa engrenagem funciona. Todos nós sabemos que a nossa casa, ela tem uma engrenagem, né? Tem que ter limpeza, tem que ter organização, tem que ter alimento, tem que ter descanso, tem que ter lazer, mas tem que ter também essa engrenagem espiritual, que é oração, louvor, palavra e comunhão. Sabe, meus irmãos, eu tenho pedido a Deus que traga para a nossa igreja, para a nossa cidade, para o nosso povo, uma mudança de chave. Porque para muitas pessoas, a oração é um dever. E um dever que muitos ficam com culpa, porque não conseguem crescer nisso, ser constantes, né? Tem uma das grandes dificuldades da vida de oração, é a constância, é a perseverança. E muitos se frustram. Talvez você é alguém que se frustra por não conseguir ter uma vida de oração como você gostaria de ter. Eu mesmo já tive na minha caminhada com Deus, eu sou cristão desde os meus 18 anos, sou pastor há 21 anos, e eu sei sim que nós temos fases que a gente oscila, que a gente não consegue manter a mesma constância, a mesma pegada, que a gente fica com culpa, que a gente fica triste, fica em dúvida, enfim, mas o fato é que nós temos que mudar a perspectiva, também a comunhão, é orar um com o outro. Um pelo outro e um com o outro. Então tem um horário. Faça disso um hábito, um encontro que você tem com alguém importante. Meus irmãos, além de ter um horário, além de você fazer disso algo importante, eu quero incentivar você a convidar a tua família para orar com você. Se você mora com alguém, se você não mora sozinho, ore com seu esposo ou com seus filhos, enfim, convide. Ah, eles não querem, ok, ora sozinho, mas convida amanhã de novo, e depois de amanhã, e vai convidando, toma iniciativa e convide a tua família para orar com você. Tem filhos pequenos, é um tipo de oração, tem filhos maiores, é outro tipo, é casado, é outro tipo de oração. Mas envolva a tua família para que a sua casa seja uma casa de oração. Para que você possa dizer aquilo que Josué disse: eu e minha casa serviremos ao Senhor. Ei, você que é solteiro, você que quer ter uma família, sonhe com isso, com uma família onde você e a sua casa servem a Deus. Oram juntos, tem compromisso com Deus juntos. E meus irmãos, a gente está iniciando terça-feira uma campanha. Tem um card aí, André, coloca o card para nós. A gente vai iniciar uma campanha de oração online, 30 dias de oração online. Essa oração vai ser da seguinte forma: nós vamos criar hoje à noite e amanhã ao longo do dia um grupão no WhatsApp, onde só os pastores vão fazer publicações. E nesse grupão, que pode qualquer pessoa entrar, nós vamos colocar um link do Zoom, para que você entre em qualquer um dos três horários, das 6:30 da manhã às 7, vai ter uma sala de oração ali, vai ter um pastor orando com você, das 6:30 às 7, vai ter uma outra sala de oração, das 11:30 da manhã
ao meio-dia, com outros pastores, com você, nesse horário. E um outro turno vai ser das 10h30 da noite às 11 horas. Então nós vamos ter 3 turnos de oração. 6h30 às 7, 11h30 ao meio-dia, 10h30 às 11. Pelo Zoom. Qualquer pessoa pode entrar. É só pedir para fazer parte desse link, avisa a gente coloca você nesse grupão. Nesse grupão vai estar o link, você clica, entra e vai orar com alguém por 30 minutos. Você e mais outros tantos. Para que isso? Várias razões. Primeira razão, porque nós queremos criar um movimento de oração. Queremos envolver pessoas de perto e de longe para orarem juntas por 30 minutos, de forma online, em diferentes horários, para facilitar a vida. Quem pode de noite, quem pode de manhã, quem pode meio-dia, fica a critério de cada um. Segundo, porque nós cremos que sempre que há um movimento de oração, coisas extraordinárias acontecem. Talvez você está precisando de um movimento de oração para resolver alguns desafios da tua vida. Talvez esse período de 30 dias vai ser um momento onde algumas situações vão se resolver para você. Eu creio que oração, Rodrigo, é falar com quem resolve. E sempre que nós nos dispomos a orar, Deus intervém, Deus nos surpreende, Deus faz coisas especiais. Então, junte-se a nós. Se você quer participar, fale conosco, fale com algum dos pastores. Nós vamos te adicionar nesse grupão. E terça-feira, às 6h30 da manhã, vai iniciar a campanha por 30 dias consecutivos. Também nós queremos, quem sabe com esses 30 dias, ajudar você a ter uma constância. Faça um propósito com Deus. Deus, eu vou orar por 30 dias com os meus irmãos. Eu vou me unir a esse movimento. Faça um propósito, faça alvos de oração. Ore por pessoas que você quer que se convertam, pessoas que estão afastadas, que estão doentes, que estão em crise, enfim. Faça um propósito com Deus e ore por 30 dias conosco. Isso vai te dar experiências novas com Deus. Meus irmãos, eu creio que a oração também nos ajuda a compreender a vontade de Deus. Por isso que nós temos que orar para discernir o que Deus quer da gente, para compreender o que Deus espera da gente. A oração também me ajuda a colocar em ordem os meus sentimentos, o meu mundo interior. Eu nunca vi alguém terminar uma oração e sair revoltado, irado. Não, ele sai calmo, ele sai renovado, ele sai esperançoso, ele sai alegre, porque ele orou. A oração organiza o meu mundo interior. Tem uma frase do pastor Billy Graham que eu gosto muito, que é a seguinte: dobre os seus joelhos e ore até que você e Deus sejam amigos íntimos. Dobre o seu joelho e ore até que você e Deus se conheçam intimamente. A oração me ajuda a conhecer melhor o meu Senhor. Eu quero terminar falando sobre Obed-Edom. Você lembra da história de Obed-Edom? Quero convidar os músicos a vir aqui para cima. Obed-Edom é um personagem pouco conhecido na Bíblia. Ele é citado em 1 Crônicas, capítulo 13, e ele foi um homem que, enquanto Davi viajava levando a Arca da Aliança para Jerusalém, a arca caiu no chão, uma pessoa morreu, e aí os sacerdotes pegaram a Arca da Aliança, que só os sacerdotes podiam tocar nela, pegaram a Arca da Aliança e deixaram ela por 3 meses na casa de Obed-Edom. Eles foram embora, e como não tinham como levar a arca ficou, Rodrigo, 3 meses na casa de Obed-Edom. Sabe o que aconteceu com Obed-Edom e com a sua família nesses 3 meses? Está lá em 1 Crônicas 13, 14. Diz assim o texto: a Arca da Aliança ficou 3 meses em sua casa, e Deus abençoou a família de Obed-Edom e tudo o que era dele. Meus irmãos, a Arca da Aliança, no Antigo Testamento, antes de Jesus, ela simbolizava, ela representava a presença
de Deus. A Arca da Aliança, ela era aquilo mais precioso que os judeus tinham. Era o símbolo da presença de Deus com eles no deserto, nas cidades, enfim. E quando a Arca da Aliança ficou na casa de Obed-Edom, houve algo sobrenatural na casa de Obed-Edom. Diz o texto que a sua família e tudo o que ele fazia foi abençoado. Meus irmãos, hoje a presença de Jesus em nossa vida não é mais através de uma arca. A presença de Jesus hoje se faz, ela se manifesta quando nós buscamos por Ele, clamamos por Jesus. Hoje, quando eu clamo por Jesus, Ele se faz presente onde eu estou. E se eu começar a clamar por Jesus na minha casa, a minha casa vai ser cheia da presença de Deus, porque Ele vai, em resposta ao meu clamor, se fazer presente na minha casa. Talvez, meus irmãos, na tua casa está faltando a presença de Deus. Está tendo muita coisa, está tendo trabalho, educação, lazer, mas está faltando a presença de Deus. Clame pela presença de Deus, clame. Meus irmãos, se não for para correr atrás de uma coisa, corra atrás da presença de Jesus. Corra, busque como quem busca o seu ar, como quem busca água, quem busca alimento. Busque, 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 busque. Jesus, eu falei aqui algumas semanas atrás, que o chamado de Deus para nós é simples, é: segue-me, anda na minha presença, clame a mim e responder-te-ei, buscai-me-eis e me achareis quando me buscarem de todo o coração. É isso que traz a presença de Deus. Então, meus amigos, eu queria convidar você, nesse tempo de distanciamento, onde você não pode fazer uma festa na tua casa, não pode fazer um culto na tua casa com outras pessoas, não pode fazer, enfim, algum ajuntamento na tua casa, mas você pode orar na sua casa, você pode ler a Bíblia na sua casa, você pode adorar a Deus, você pode ter comunhão com a tua família, e você pode fazer da sua casa o céu na terra, um ambiente cheio da presença de Deus. Meus irmãos, eu conheço muitas famílias que tiveram grandes crises. E sabe algo em comum que houve nessas famílias que ajudou elas a vencer as crises? Elas começaram a levar a sério a oração. Quando eu começo a orar, meus irmãos, eu mudo. Quando eu começo a orar, o ambiente muda. Quando eu começo a orar, a família muda. Por isso, meus irmãos, pare de reclamar e ore mais. Reúna tua família para orar. Convença eles a orarem juntos. A resposta, a restauração, o milagre, a provisão começa sempre pela oração. Sempre pela oração. Por isso eu convido você a fazer da sua casa uma casa de oração.